Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam mais uma vez bem-vindos no meu canal Balduin Divindo. Pra você que vem me acompanhando aí no meu canal e tem visto essa websérie ou essas webséries que eu tenho feito, a última eu passei pelos Balcãs e eu não tava sozinho, o Clayton, a Michelle e o Estoico estavam comigo. E pra essa expedição de hoje eu tenho mais uma convidada que é uma amiga minha dos Estados Unidos que vai se juntar a nós, galera. Eu não sei como que essa viagem vai ser. Eu só sei que eu tô muito entusiasmado. A gente vai ficar 9 dias lá. A gente vai alugar um carro. A gente vai fazer a Ring Road, a famosa Ring Road. Chegar, galerinha. O voo, na verdade, foi bem tranquilo, foi 3 horas e pouquinho. O aeroporto parece ser meio grande, assim, eu tô meio perdido. Você já consegue ver um povo grande, assim, uns homens tipo viking, uma coisa meio me joga na parede e me chama de lagartixa. A paisagem de cima já foi super incrível, já deu pra ver um pouquinho de água, um pouquinho de gelo. A gente alugou um carro, né, pra gente poder rodar a ilha. Aí a gente tá indo pra Blue Lagoon, que vai ser o nosso primeiro ponto. Saindo da Blue Lagoon, a gente vem pro aeroporto de novo, pega a Amanda, vai pro nosso albergue, encontrar o Clayton e a Michelle, pra gente então começar a nossa expedição. Galerinha, o Estoico já está com o nosso carro, galera. Para você que vem para cá, vale super a pena você fazer esse check-in online, porque a gente fez o check-in, coloca ali na maquininha o celular, o código de barras, eles já super chamam o seu nome, ela entregou, falou que tava tudo pago, falou assim, você é rico mesmo. Ai, gente, porque pra quem não assistiu o meu vídeo, né, o nosso vídeo Estoico, inclusive, estava comigo na Noruega, lá a gente deixou um rim aqui, a gente vai deixar o segundo, porque esse lugar é caríssimo, mas cola, vai ser sucessinho. Uma coisa super importante que a gente tá fazendo, eles falaram também, você olha o seu carro, tudo bem que eu não enxergo, né, pra quem não sabe, a lente de contato tem menos 20 em cada olho, você tem que checar e tirar umas fotos de tudo que você tá vendo, porque quando você entregar o carro, como que você vai provar que isso já tava, né? Enfim, agora a gente vai fazer esse check-up e sumir desse lugar pra gente ir pro nosso primeiro ponto turístico. Chegar aqui então no estacionamento da Blue Lagoon, tem vários carros aqui, parece que tá meio cheio. Galera, um frio da Bahia, farol sempre tem que estar ligado, a velocidade aqui é 50, 70 ou 90, e isso tem que ser respeitado, né, isso é óbvio. Mas vamos parar de falar, vamos entrar na Blue Lagoon, dos lugares assim mais cobiçados da Islândia. Galerinha, a gente tá aqui nesse caminho agora, com essas rochas, parece que você tá no meio de um vulcão, enfim. A minha mão tá assim, pedra pura. Daqui uns minutinhos a gente chega então pra poder entrar nessa água termal assim, fogo no cu. Galerinha, já estamos aqui, depois que você chega, né, a gente ainda não entrou na verdade. Ai meu Deus, eu tô empolgado. Essa água azul aqui, que parece que jogaram Cândida, Comfort, parece que jogaram tudo aqui dentro e a gente vai entrar nisso agora. Música.
Mas você vê que muita gente tem celular aqui, tá todo mundo com celular. Eu acabei esquecendo a minha capinha pra colocar o celular dentro. Mas estamos tomando um cuidado. A água é muito salgada, tem parte que é muito quente, tem parte que é muito... que é menos quente. Mas você pode pegar essa máscara pro rosto o tempo que você quiser. E tem uma bebida inclusa, que eu já vou pegar. Eu quero um Chandon, galera. Eu tô me sentindo assim a pessoa mais milionária do universo. Se você estiver vindo pra cá, cara, é um dever entrar nessa água. Bom, a gente acabou de sair então da Blue Lagoon, galera. Eu tô desmanchando. A gente acabou de chegar aqui nesse centrinho perto do aeroporto pra gente poder comer alguma coisa. A gente acabou pegando um restaurante aqui perto. Já vamos ver preço, já vamos ver tudo, porque daqui a pouco a Amanda chega então de viagem e a gente vai lá pegar ela pra depois a gente se encontrar com o Cleto e com a Michelle no nosso albergue. Então cola, porque essa noite ainda vai continuar sendo sucessinho. A gente tava, né, meio que pescoçando ali num grupo e a mulher falou que com relação às placas tectônicas, muita gente acha que elas realmente se encontram aqui, que é o fake news, né, a louca. Não, é aqui.